galera, beleza? Tava aqui me despedindo aqui da cidade de Uberaba, em Minas Gerais, no meio do centro, e me deparei com essa beleza aqui. Tive que parar um pouquinho para poder filmar. Olha isso, Arara Canindé. No meio aqui do centro de Uberaba, uma área movimentada, área urbana. Depois de várias horas aqui parado, aguardando as araras, eu consigo filmar esse casal maravilhoso. Olha isso, que beleza. Obrigado, Senhor. E passam o resto da sua vida com o mesmo parceiro. Esse casal aqui, eles estão aparentemente ou estão defendendo o ninho, ou eles estão preparando o ninho para uma postura. E o mais engraçado é que as araras, esse casal de Arara Canindé, eles não se incomodam com o trânsito. Estamos aqui no meio da cidade de Uberaba, uma avenida, Avenida da Saudade, uma avenida bastante movimentada. Como vocês podem ver, elas não se incomodam com os barulhos do carro, com as pessoas transitando. Que beleza! Mas daí não é melhor não, tá louco, tá andando? E agora eu fico medo de falar. Eu vou só filmar aqui ela, só pra mim colocar no vídeo. Descem ali pra tomar o cafezinho da manhã todo dia. Tava conversando com a senhora aqui, ela falou que esse casal tá há mais de 5 anos aqui, eles cuidam deles, mas são bem ariscos. Thank you.
percebi que ela querendo atacar, defendendo o ninho, né? Não, eu falo aqui em cima. Ah, aqui em cima. Ela senta aqui em cima, vem comer, e o pessoal quer tirar foto perto. Então aí já é o quê? O segundo ano que ela já tá aí consecutiva? Já tem mais. Ah, já tem mais de 2 anos, então, né? A senhora sabe que elas, depois que juntam o casal, elas ficam pra sempre, né? É, são, olha lá, são casantes. Olha lá. Se você estivesse ali agora, mano. Se vocês chegaram aí até essa parte do vídeo, espero que vocês tenham gostado. Me fala aí nos comentários aí, quem aí já tinha visto um casal de arara canindé pessoalmente. E não se esquece de deixar o like, de compartilhar o vídeo. Isso aí ajuda muito a fortalecer o projeto e motiva a gente continuar filmando. E a seguir aí eu vou deixar algumas das fotos que eu tirei nesse dia, beleza? Obrigado, até o próximo vídeo. Valeu. Thank you.